muito mais coisa do que eu. My culture is about mixing black, Indian, and European. This is a nice mix, a nice blend. I think Brazilian popular culture is the most contemporary culture in the world, and that's what I bring here, Brazilian popular culture. This time, I brought the African candomblé, Brazilian religion, with playing it European and everything, in the front of a Christian altar. So that's for me like a very important meaning, is a very important day. I'm very happy. A minha inspiração foi minha identidade. O Brasil, para mim, é muito importante, porque no Brasil nós temos a sociedade contemporânea popular mais assim, transformação que existe no mundo hoje. E essa mistura que a gente tem do negro, índio e africano faz com que a gente seja extremamente contemporâneo. Eu não acredito em ruptura da tradição com a modernidade. Eu realmente acredito que existe, tem que existir um diálogo entre essas duas coisas. E o que eu trouxe para cá foi um diálogo entre a modernidade e a tradição, trazendo a cultura popular brasileira para uma igreja que, durante muito tempo, proibiu que a gente adorasse nossos deuses como Iemanjá, como outros. Eu pus a Iemanjá na frente de um altar cristão. Isso, para mim, foi muito importante. Eu uso essas muito poucas técnicas, como patchworks. Então, o que eu faço? Eu trabalho com muito alta tecnologia. Então, minha ideia é trazer...